do canal 2 da televisão do Moçambique, que vieram aqui surpreender o Sérgio hoje. Como sabem, é o meu aniversário. Completo mais um ano de vida, por aí 61 anos. Brincadeira. Gostei muito do bolo, gostei muito do vosso gesto. Palmas para vocês e obrigado por terem vindo. Aqui uma das caras mais famosas do canal 2 da nossa televisão, a menina que comigo apresenta o programa dia a dia, a Neide Marília. Tembe. Tembe. Isso é que queres falar. Dá um alô aqui aos ouvintes do Super 5. Vá lá. Alô! Boa tarde. Um tostão da tua voz, não é? Sim. Aumentou a audiência desse programa agora. De nada. Apenas estamos aqui para mostrar o quão especial ele é para nós. Não só como companheiro, não só como colega, mas também, acima de tudo, como amigo, como irmão. E claro, tudo que a gente deseja a ele é muita saúde, muitas felicidades. Como ele nasceu para fazer de ti uma pessoa mais feliz, nós hoje estamos aqui para fazer dele uma pessoa um pouco mais feliz. Felicidades para ti, companheiro. Obrigado. A Neiduska. Quem também está aqui e deixou o seu gabinete é o diretor do Canal 2 da nossa televisão. Vamos ver um diretor que abandona o seu gabinete para desejar a um simples colaborador da televisão. Parabéns. Está aqui o diretor Alden Guedes. Senhor diretor Alden Guedes, quero deixar ficar algumas palavras, por favor. Deixe ficar aqui algumas palavras. Sim, boa tarde. Queria cumprimentar primeiro os ouvintes da SFM. E reafirmar aquilo que a Neide disse, né? Nós estamos cá como colegas sobretudo, mas acima de tudo como irmãos, né? Fazemos parte de uma equipa e é nesse sentido que estamos cá para te desejar muitas felicidades, te dar um carinho e dizer que estamos juntos. Pronto, que venham mais, não diria 100, mas somos uns 40 anos, né? Exato! Obrigado. Obrigado, eu. Aí Bastos! Essa apresentadora é linda, é fofa. Né, também queres deixar um beijinho aqui para o Sérgio? Fica à vontade. Sim, claro. Vou começar com um beijinho. Pena que os ouvintes não podem ver. Bom, mais que um colega, és um amigo. Ok. Uma pessoa que todos nós temos como ídolo. Tu inspiras-nos. E isso é fantástico. Estamos aqui como família, amigos, família, todos nós. Como prova disso, agora é a hora do alta atenção. Eu estou aqui! O Ares já está lá a tomar conta. E quero mesmo, em nome de todos da televisão, do alta atenção, dizer que nós amamos-te muito. Parabéns e podes contar connosco para tudo. Obrigado. Apesar de que vocês só estão aqui a dizer coisas bonitas, são sinceras. Só coisas bonitas. Não há nenhum defeito meu, não há? Sim, por exemplo, um defeito. Sim, Neide. Queres um defeito? Sim, um defeito. Ah. Fala as coisas nos momentos errados. Falo coisas nos momentos errados. Como por exemplo. Dá um exemplo. Sim, um exemplo. Rápido. Um exemplo. Ele às vezes costuma. Hoje, por exemplo, quando comecei o programa. Sim. Eu comecei a parabéns a você e ele veio e disse: normalmente a minha colega começa assim: bom dia, caríssimos. Deixa-me sem jeito! Cortei-te o barato, não é? É verdade. Ok, também vocês cortaram o barato da Marta Hortência, ela que estava a comandar aqui a emissão da Super. Marta, queres deixar beijinhos, abraços para todos? Parabéns, Fife. Obrigado. Obrigada pelo convite. Dizer a todos que estão em casa. Tenham um bom final de semana. Bem adiantado. É feito de champanhe. Mandar beijinhos para todos os amigos que estão aí ligados, minhas maninhas, todo o pessoal aí. Força jovem, abraços e até logo. Até logo, ok. Obrigado por teres vindo, muita força para ti. E continuas atrás dos teus sonhos, tá bom? Se é de rádio que tu gostas, força, tá bom? Obrigado. Ok. Esta é a rádio que menos fala e mais toca, já falamos demais. Daqui a bocado 90 notícias na tua Super FM 101.9. Obrigado aí, colegas da Super FM. Também me surpreenderam hoje quando cheguei aqui à rádio. Obrigado pelo carinho.
Obrigado aí, colegas da Folha de Maputo. Vocês são excepcionais, ok? Ali o boss, ali o Mendes. Obrigado a Vani, a nossa produtora, a Sul. Podemos ir com alguém? Vocês estão com um fofinho. É da Asma. É? Não, é que esse bolo é diferente. Pedimos diferente porque sabemos que não gostam de bolo. Não, mas é diferente. É diferente, né? Yeah. Agora assistimos a primeira fatia como é que não existe, né? Mas é bom bolo. Negra na festa! Ah, eu vou sempre! Mas eu posso comprar um. Eu queria gostar desse departamento aqui, o Charles. A parte do. Mas e o próprio. O próprio pai? O vou começar a enrolar. A língua vai ficar enrolada aqui na rádio. Nada, nada. Edson. Eu não tenho como. Quando vem, esse garrafa dos olhos brilham. Charles. Edson, na Nair pede um pouco mais. Sim, é isso, vontade. Nair, não, vai para o programa agora. Eu, vou. Então, não tira de nada. Não tira de nada. Não é, cara. Chega. Então. Um brinde. Não, tá bom. Leva agora, que leva para a Tavinha, não, leva para a Larsen. O filho dele tem. Tem quantos meses? Vai fazer um ano agora. Leva lá eu para o Larsen. Ou ainda não come muito? Para a Tavinha então. Não.